secretário estadual de Justiça e Direitos Humanos explicou o mecanismo da campanha que deve ser lançada oficialmente no dia 16 de novembro. Simplesmente aquele recurso que hoje é encaminhado, digamos, para a União, ele parte dele, né, 6%, é retido aqui e destinado, vinculado aos projetos na pauta da infância e juventude e na pauta do idoso, com todo o controle dos órgãos de controle, dos conselhos estadual da criança e adolescente e do idoso, com a definição desses projetos, também com a participação do conselho, com transparência absoluta. A deputada Maria Helena Sartori, primeira-dama do Estado, pediu o apoio do Tribunal de Justiça para divulgar a iniciativa e, assim, aumentar o número de doadores. Ela destacou que o esforço é para tentar reter no Estado um volume de recursos muito maior do que o que tem sido registrado. Para vocês terem uma ideia, os recursos referentes a 2013, a Receita Federal que nos passou, o Rio Grande do Sul poderia ter segurado aqui no Estado mais de 300 milhões. Ficaram só 14. Por isso que a gente quer, porque esse dinheiro foi para o imposto de renda e não tem esse retorno que a gente poderia destinar, poderia escolher e dizer: eu quero que fique para atender crianças do nosso Estado, eu quero que fique para atender os idosos do nosso Estado.